com a idade de 8 anos, eu tive insônia. Me lembro bem que seja hoje. Eu estava no meio das matas, chapéu de massa na cabeça. Aí quando começou um fogo, e vinha aquela voada medonha, e eu vi a linha do fogo. Até que arrodeou isso tudo, queimou tudo, não ficou nada. Só ficou esse lugar que eu estava. A minha vida lá, de 15 anos em diante, lá no Amazonas, era ver visão da água, do mar e do astral. Mas nada daquilo, eu não compreendia nada daquilo. E uma voz começou a me chamar, Bastião, e eu respondia, oi. Seringueiro, artesão de canoa, caçador, mateiro. Xamã, esse curandeiro, esse parteiro, chefe de doutrina. Eu falo que o Padrinho Sebastião é como se fosse um cometa que apareceu no céu do Acre, e embora muita gente estivesse dormindo. Era, ele era bacana, mas tinha hora que ele também se pesava, né? Ele não tinha preto, branco, rico, pobre, velho, novo. O amor tão grande que não tinha diferença. Padrino Sebastião, poi, era uma pessoa muito socievole, muito accogliente e muito irônica. Pero por qué a mí, padrino, se han muerto todos los hombres? Y se me ha muerto mi amiga íntima, y se me ha muerto no sé quién, y por qué a mí? Me curó rápido. A ti, ¿por qué no? Dios estaba con él y cualquier fallo, cualquier error de pensamiento y tal, siempre se acusaba en su presencia. De alguna manera se acusaba y la gente sentía mismo. Él era un hombre así, él no era encantador, él era encantado. Una persona que me mostró un camino. Me dio un camino porque yo percibí que las personas podían llegar. Ao ponto dele, percebi que existia o amor, que existia a solidariedade. Percebi que existia uma pessoa que tinha conhecimento universal. Não estava se referindo a algo local, nem nada. Para ele, todo mundo chegasse era a mesma coisa. Ele via a alma da pessoa, ele não enxergava a cara, não, sabe? Ele era totalmente libertário, ele apreciava demais uma pessoa que tinha coragem de ser livre perante a ele. A gente estava vendo uma pessoa, era aqui da Terra, mas para a gente era uma pessoa de outro espaço.